Desce a noite, foge a luz. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Chegamos à noite desta quarta-feira e afirmamos com o salmista: No Senhor ponho a minha esperança, espero em Sua palavra. A minha alma espera no Senhor mais que o vigia pela aurora. Nós sabemos disto. Dentro de nós há uma sede de Deus e nós esperamos por Ele todos os dias. E nele nos encontramos quando rezamos, quando estamos diante da Eucaristia, quando nossos corações se unem na fé. Por isso, depositamos toda a nossa esperança nele. A nossa alma espera no Senhor. Unidos a você, iniciemos esta oração da noite, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Anjo da guarda, minha doce companhia, não me desampare nem de noite nem de dia, até que me entregues nos braços da Virgem Maria. Sob a proteção de nosso anjo da guarda, ao encerrar os trabalhos deste dia, ouçamos a palavra de Deus. Leitura da carta de São Tiago, capítulo 2, versículos de 10 a 13. Quem pretende observar a lei inteira, mas comete transgressão num só ponto, torna-se culpado contra toda a lei. Aquele que disse: não cometerás adultério, disse também: não matarás. Portanto, se não cometes adultério, mas sim homicídio, te tornas transgressor da lei. Falai e procedei, pois, como pessoas que vão ser julgadas pela lei da liberdade. Pensai bem. O julgamento vai ser sem misericórdia para quem não praticou misericórdia. A misericórdia, porém, triunfa sobre o julgamento. Palavra do Senhor. Graças a Deus. São Tiago nos ensina a necessidade que temos de tomar cuidado em querer apenas observar alguns aspectos da lei dos mandamentos de Deus e nos esquecermos de tantos outros que também são importantes. Aqui ele dá o exemplo da pessoa que não comete adultério, mas mata as outras pessoas. Tanto um quanto o outro são pecados, e assim nós estamos ferindo com o mandamento de Deus. Para que existem esses mandamentos? Para que permaneçamos com segurança no caminho que Jesus nos ensinou. Lembremos também aqui que São Tiago nos fala da misericórdia, que precisamos agir diariamente com misericórdia, assim como Deus tem misericórdia de todos nós. Deus não concorda com o nosso pecado, mas Ele tem misericórdia de nós quando pecamos e nos arrependemos porque nós queremos abandonar o pecado e começar uma vida nova. E assim, também precisamos ser misericordiosos uns para com os outros. Lembremos que o ensinamento da tradição da Igreja nos apresenta 7 obras de misericórdia corporais e 7 obras de misericórdias espirituais. Quais são estas? As obras de misericórdia corporais são: dar de comer a quem tem fome, dar de beber a quem tem sede, dar pousada aos peregrinos, vestir os nus, visitar os enfermos, visitar os presos, enterrar os mortos. E também existem 7 obras de misericórdia espirituais: ensinar os ignorantes, dar bom conselho, corrigir os que erram, perdoar as injúrias, consolar os tristes, sofrer com paciência as fraquezas do nosso próximo, rezar a Deus por vivos e defuntos. Assim, estas 14 obras de misericórdia, 7 corporais
e sete espirituais nos dão o caminho de vivermos a misericórdia para com o nosso próximo. E ao final deste dia, façamos o nosso exame de consciência. Acompanhemos no vídeo do YouTube quais são essas obras de misericórdia e pensemos: será que eu tenho vivido esta obra de misericórdia? E vós, ó Virgem Maria, dai-nos a bênção também. Velai por nós esta noite, boa noite, minha mãe. Nesta quarta-feira, unidos no amor e inspirados na promessa de Nossa Senhora, a Santa Matilde, rezemos as três Ave-Marias, pedindo a perseverança final até o último dia de nossas vidas, e que Maria, nossa mãe, nos livre de cair em pecado mortal. Pelo poder que o Pai Eterno te concedeu, ó Maria, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pela sabedoria que Deus Filho te concedeu, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo amor que o Espírito Santo te concedeu, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por vossa conceição imaculada, ó Maria, purificai nosso corpo e santificai nossa alma. Oremos. Ó Deus, que iluminais a noite e fazeis brilhar a luz depois das trevas, concedei-nos passar esta noite livres do tentador, e ao raiar um novo dia, dar-vos graças em vossa presença. Isto vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor Jesus Cristo esteja contigo para te proteger. Esteja à tua frente para te conduzir e atrás de ti para te guardar. Olhe por ti, te conserve e te abençoe nesta noite. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Com Deus me deito, com Deus me levanto, com a graça divina do Espírito Santo. Abençoada noite a você e sua família. Boa noite, meu Jesus. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus.